tuk-tuk. Yeah, yeah. What a base. Eu estava com um grande som, meu. Ouvia-se-me também aqui. Era melhor o som que o carro. Com o carro, era o tuk-tuk. Já viste os caminhões, olha aí, todos pintados à frente. Olha aí a carga. É mobílias. A gente deve estar em Passos Ferreira. Mas acho que são idiotas. Mas até assim, já de lá, nem me diz, eu estou no mercado. Dentro do mercado. O que é que vocês trazem? Olá, boa noite, eu estou aqui, estou aqui, estou aqui. Já saíram. Não sei se repararam, mas estamos downtown. Isto é aqui a Times Square do sítio. É diferente. Ah, não lhe abaixo de mim, porque eu já vim demais, deixou para não estar com o meu. Mas não é... é gelo. Mesmo. Onde está? A farda. Olha, o outro. Vês? Só em Portugal é que não andam fardados, velho. Inglaterra não fardados até a faculdade. Nós também andamos de bico. Também andaste de bibo na escola? Também. Agora não usa nada. Não usa nada, nem criança. Mas a gente não podia sair da escola sem ouvir. Aliás, eu entrava na carrinha da escola sem ouvir. Não havia acidentes. Mas, por exemplo, nos sítios mais civilizados, tipo Malásia, havia acidentes. Mas na autoestrada, não vi nada. Ah, e na autoestrada vai tudo a 200. Só aqui o Toninho, que é a armada civilizada da Europa. Tudo a passar.